Vegeta, que te meteu? Bateu na trave, entrou no cemo. Você está num barco com seu cachorro chamado Nabunda. O navio afunda. Você leva Nabunda ou deixa Nabunda? Mas Nabunda nada. Agora me responda, qual o imitativo de Dacueba? Ah, Dacuebaço. Agora, jacaré sabe andar em terrenos alagados. Mas jacaré no seco anda? Jacaré não entra. Então responda, quem nasce em Pernambuco é pernambucano. E quem nasce em Tilambuco? Ah, com certeza tilambuquense. E escuta, em buraco de paca, tatu caminha dentro? Muito simples, se a paca for, tatu caminha atrás. Puta sabedoria desbalanceada, véi.